Prepare-se para uma viagem de descobertas e de aventuras. Wanderlândia, o paraíso das águas. Wanderlândia fica no norte do Tocantins, às margens da Belém-Brasília. A economia local está no agronegócio, mas agora a região ganha novo impulso com a Ferrovia Norte-Sul, que começa a alavancar o desenvolvimento regional. Mas Wanderlândia tem muito mais para mostrar para o Tocantins, Brasil e para o mundo. É neste cantinho encantado, cercado de serras e águas cristalinas, que está um pedaço do paraíso. As mais belas e fascinantes cachoeiras do norte do Brasil. Não é exagero, são mais de 50 delas por aqui. Cada uma mais bonita que a outra. A cada passo, uma nova descoberta. São tantas cachoeiras que é possível se perder no meio delas. Como num passe de mágica, as águas límpidas e cristalinas brotam do cerrado. A harmonia das águas é um colírio para os olhos. Desperta nossa imaginação, alivia o cansaço, nos faz sentir dentro do próprio paraíso. Já andamos mais de 1 hora e já encontramos várias cachoeiras. Esta aqui é a 8ª. À medida que vamos entrando pela mata, a impressão que temos é que estamos fazendo uma viagem de descobertas e de aventuras. À medida que se avança pela mata, o cenário vai ficando cada vez mais deslumbrante. Os lagos azuis e a correnteza dos riachos dão a dimensão da beleza deste lugar único, incomparável, mágico. Na Mata Virgem é possível encontrar árvores centenárias, como esta aqui, o Caju de Janeiro. Tem esse nome porque só dá fruto no mês de janeiro. Parece que o tempo parou neste lugar. Esta é uma prova de que aqui a natureza é respeitada e segue seu próprio ritmo, sem a interferência do homem. Isso aqui é uma natureza bem intocável e nós preservamos ela aqui sempre direto. O respeito pela natureza é visível. Tudo aqui está no seu devido lugar. Água, floresta e bichos se misturam numa convivência harmoniosa e respeitosa. São testemunhas vivas do respeito que o município tem pelo meio ambiente. Mas chegar até aqui exige muito esforço, coragem e habilidade. Caramba! Também é preciso cuidar. A floresta pode esconder surpresa. É o que afirmam os guias. É uma região de onça, tem todo tipo de caça, capivara, todos esses tipos. A onça que pegou um bezerro aqui em cima e jogou aqui embaixo, daqui ela teve de rodear para pegar para comer mais na frente ainda. Não é história de caçador, não. Onças existem mesmo por aqui, mas não tem problema. Elas estão na casa delas, por isso devem ser protegidas. Já as plantas devem ser objeto de estudo, pois podem ser medicinais.
é uma planta perigosa, ela tem as características da taioba, aquela planta que a gente planta em casa que faz salada, e ela tem um veneno que ela é capaz até de matar. Agora, pode ser medicinal? Ela pode ser até medicinal, mas precisa ir para o conhecimento para a ciência descobrir se realmente ela é medicinal ou não. Mas a exuberância do lugar supera qualquer sacrifício ou medo. Vale a pena conhecer esse paraíso. A imponência dos paredões impressiona. O cenário é ideal para a prática de rapel e outros esportes extremos que exigem coragem, despertam a emoção e destilam adrenalina. O lugar também é cercado de lendas. Estas marcas nas pedras seriam de um suposto gigante que teria andado por aqui há milhares de anos, atraído pela magia do lugar. Se esse tal gigante tiver andado por aqui mesmo, é sinal de que ele tinha bom gosto. Mas o suspense não para por aí não. Na Trilha das Águas, é preciso passar pela garganta do Vão da Serra, lugar assustador e belo ao mesmo tempo. Parece que ele olha de volta, alertando para mais surpresas que virão pela frente. E elas aparecem. Ao longe, gritos anunciam que mais cachoeiras são encontradas. Mais uma cachoeira, mais uma. Essa já é a 11ª cachoeira. Muito bonita, por sinal. E a cada nova descoberta, a comemoração. São muitas cachoeiras ainda não exploradas, todas belas e serenas. Depois de 6 horas de caminhada, chegamos a este local conhecido como ponto máximo das cachoeiras, mas que eu prefiro chamar de um pedaço do paraíso. As duas cachoeiras têm mais de 100 metros de altura. É impressionante. Parece que estamos diante do paraíso. Nem os guias conseguem conter a emoção e desafiam o perigo. Gente, é lindo demais, sabe? Ali no fundo, a água cai dentro do vão. O cenário é maravilhoso, inexplicável. Mas só podemos ir até aqui. Daqui para frente, só podemos avançar com a lente da câmera, com os nossos olhos e com a alma. Foi Deus que fez isso aqui com a mão assim direitinho, porque isso aqui é... Não tem o que falar, não. Como as cachoeiras nos teus rios cristalinos, toda essa pureza deve ser um bem divino e pode a nossa sede saciar. Seria bom ficar por aqui para sempre, virar criança e brincar nas cachoeiras, desfrutar do paraíso, respeitando o meio ambiente. Só assim, a natureza permanecerá intocável, única e sempre linda. O uso racional deste patrimônio hídrico cria condições para o ecoturismo na região, com desenvolvimento sustentável. Por isso, o município de Wanderlândia busca parceria com o setor público e privado para investimento em projetos de turismo ecológico. A região é ideal para a prática de esportes radicais, passeios ecológicos, trilhas pela mata, parque ecológico, turismo de aventura, dentre outros.
O turismo consciente incentiva a comunidade local e turistas a preservar e respeitar o meio ambiente, estimula o desenvolvimento e dá garantia de vida no futuro, além de gerar emprego, renda e a sustentabilidade da região. Se você não sabia, agora já sabe. Wanderlândia é o paraíso das águas. E paraíso é para se visitar e cuidar. Afinal, paraíso é paraíso. Água que nasce na fonte serena do mundo e que abre o profundo grotão. Água que faz inocente riacho e deságua na corrente do ribeirão. Águas escuras dos rios que levam a fertilidade ao sertão. Águas que banham aldeias e matam a sede da população. Águas que caem das pedras no véu das cascatas, ronco de trovão, e depois dormem tranquilas no leito dos lagos. Água dos igarapés, onde a mãe d'água é misteriosa canção. Gente, é lindo demais, sabe? Ali no fundo a água cai dentro do vão. E foi Deus que fez isso aqui com a mão assim direitinho, porque isso aqui é... Não tem o que falar, não. Gotas de água da chuva, alegre arco-íris sobre a plantação. Gotas de água da chuva, tão tristes são lágrimas